fazer uma iniciação, sabe? Então, muitas opções que tem. Dudu, fechou um Tarik. Tá fechado esse Tarik aí? Tarik Kalista. Uma dupla aí que já não é de agora, já vimos a... Não fechou. Não foi. Foi pra Renata, então. E eu gosto. Surpreendeu o time da RNG. Será que vão puxar o gatilho? Puxaram. Pra cima do Ming, ele usa a âncora. Então vai tudo pro Gala, que usa o salto foguete e escapa. O Ming tem que usar o flash. E aí não. Só que o Wei chegou pra botar ordem. São 3 contra 2. O terror pega lá atrás, que o Ming morre depois do flash. E Unified é perseguido no salto foguete. Ele usa o exaustão. O Ming ficaram na rota. Pegou a onda sônica no Galo. O dano é intenso. Ele seguiu no salto foguete. Mais um flash. Coloca o Galo em segurança. Agora é o Ming. Que vai tomando a possível execução aqui. Agora o B tá chegando, também vai buscar. Acertou. Oh, aí pode, pegar o nosso também. Olha só, porque o Ming não tem vida, mas não tem onda de Minion. O Ming fica por ali, vai tentar voltar. Olha o momento, é dele! Alto, objetivo importantíssimo agora aos 8. Acharam o Juhan! Se ele tava fazendo a contenção, quem é que protege ele? Ming! Até nos 10 minutos, se ele tem já uma eliminação. E é bem na torre, as barricadas são... Era pra ter rolado aquele domínio da rota do meio mais, com mais velocidade, pra daí. Pela primeira vez deve estar comemorando. E por ronda de Minions, eles chegaram agora pra cima do Bin. Ele busca a proteção da torre. É sempre difícil matar uma Gwen, só que com 4 jogadores. O PSG nesse momento tinha pressão lá na rota superior. Vão perder a torre da rota do meio. Que... E o dragão. É aquela questão, sempre devolve. Ih, aqui abaixo. Ok, Wing! Dessa ele não sai, meu amigo. É eliminado. O abate ficou na mão do gato. A RNG vai trabalhando. Olha isso. Vão pegar na side sozinho. Vão caçar. Olha o dano como é intenso pra cima do Ben. Ele tá perto da torre, mas não tem jeito. Não tem. O Arauto fica por aqui. É bem na torre, mas ela não cai. O time da PSG se posicionamento pra fazer esse dragão. PSG vai tentar. Você impede a rotação dentro da própria selva do seu adversário. O Juhan queria jogar pra cima do Wei. Deu de cara, caiu no colo do Ming e do Galo. O time da RNG garante outro abate. O Wei faz mais uma entrada. Bing vem chegando pelo flanco. Ele quer o K-Wing. É quem é perseguido. O Hanabi para por ali. Tenta uma contenção. O problema é que tá contra 3 jogadores. E aí, meu amigo? Não tem poça que salve. Já era pra ele. Ficou no mano a mano. O Xiaohu não acertou o encanto. O Bing. Dragão vai nascendo agora, o time da RNG vai fazer esse dragão ali. Aí. Mais um dragão na mão do Bey, chegou junto. O time da RNG tá esperando a jogada. De novo é pra cima do Bey. O Xiaohu se aproxima, brilha na hora certa, consegue uma boa bicuda o Juhan, mas o Bey ficou pra trás e vai ser eliminado. É mais um Bey, olha o Bey onde tá. A torre no meio já caiu. O inibidor é o Xiaohu, é quem vai derrubar a torre. Já são 2 torres dentro da base no chão desse ano. O problema é força pra poder brigar, força pra poder lutar. Ainda assim eles tentam. O Ming, Xiaohu e o Bin fazem a contenção. Enquanto o Wei e o Gala vão resolvendo o problema do Barão. A luta estoura. O Barão já foi garantido. O Ming fez o corpo. Ele tenta sair com a âncora. Por enquanto vai conseguindo. Ele escapa por dentro do... Puxar o jogo. Na parte inferior do mapa já caiu a torre. No meio o inibidor vai sendo alvejado. São 2 inibidores ao todo. Os 2 caíram praticamente no mesmo momento. Uma avalanche da RNG pra cima da base do PSG, que não tem como se defender. Eles estão vendidos na partida. O Bin faz a contenção, não deixa o Hanabi jogado. Do outro lado, o Xiaohu vai levar o inibidor. Tá em frangalhos a base da PSG. Não tem muito mais o que ter defesa. O Bin agora tem que brilhar porque a torre tava nele. A entrada do Bin é muito forte. Deixa toda a PSG detonada. Os abates vão começar a sair agora. Já morreu o Juhan. O resto do time foge pra base. Caem as 2 torres do Nexus, que tá pelado. Hanabi tenta entrada. O Nexus vai sendo detonado. Boa onda do K-Wing. Ainda assim não é capaz de fazer a RNG suar. Não faz a RNG sangrar. Os abates saem. E a RNG vem pro GG. Vitória RNG! Os times jogam num meta rápido como esse. Você joga 4 caras pra garantir uma eliminação sem nenhum grande recurso naquela parte do mapa e você perde todo o resto. É um crossmap, é uma desses piques que tá no meta e a gente tem que começar a ficar de olho, hein? Honestíssimo. Eu acho que ele, dependendo da composição, você tem que tomar um pouquinho mais de cuidado pra pegar essa escolha, é claro, mas encaixa muito bem em composições de teamfight, composições que você vai rodar.